Eu estava na porta de uma empresa com um diretor dessa empresa. Quando chega um rapaz, vai à secretária e pergunta pela documentação para fazer um currículo, entregar um currículo, habilitar-se a uma vaga. Como temporário, como não temporário. E o diretor me diz, me cutucando, nenhuma chance. Por que nenhuma chance? Ele nem conhece o sujeito pela apresentação. Depois me disse, poxa, o sujeito vem buscar um emprego, uma vaga e tal, deste jeito, eu já imagino depois. Tem toda a razão. Aliás, eu me envolvo com esta questão há muito tempo, eu ando por todo o estado, eu converso com empresários, com recrutadores, enfim. E costumo dizer o seguinte, inclusive nas palestras, barriguinha de fora, só na beira da praia. Não me vá para a empresa de barriga de fora. Não me vá para a empresa de shortinho. Não me vá para a empresa com saltões de desfile de escolas de samba, etc, etc. Bermudões, camisa surrada, tênis sem carpim, etc, etc. Não na minha empresa. Porque o camarada dentro da empresa está representando a empresa. Estamos ainda na fase de recrutamento e seleção dos temporários. O cara não quer cumprir nenhuma jornada de trabalho no final de semana. Mas como? Tu estás desempregado, tu queres uma vaga temporária que talvez te habilite a uma permanência com carteira assinada. Mas ele não quer trabalhar sábado e domingo. Ele não quer trocar a roupa, o molambo que ele veste todos os dias. As gurias fazem o que bem entendem. Não, negativo. Ah, mas é preconceito. Tomem o que quiserem como preconceito. Agora, é preciso que haja decência, adequação da postura da pessoa. Não apenas no vestir-se, mas também na rua. Porque quando o funcionário anda na rua, está agregando ao nome dele o sobrenome da empresa. Então, representa a empresa. Agora, vá dizer isso para esses boca abertas que andam por aí. Queres o caminho do fracasso na vida? Estatisticamente, isso é internacional. Graduação, pós-graduação, doutorado e intercâmbio. O cara volta e eu digo, senta e faz. Não senta e não faz. Boca aberta dos diplomas.